Por eso, entonces, le doy las gracias por participar en este evento y, por supuesto, agradeciéndole el honor que es para nosotros tenerla aquí para poder dictar una conferencia. Muchísimas gracias, profesora. Muchísimas gracias a usted, Marcello. E eu quero dizer, vou falar em português, a não ser que vocês prefiram que eu fale em portunhol, mas eu acho que não vai ser bom. E eu quero agradecer, dizer que eu me sinto muito honrada com esse convite para fazer a conferência aqui. E queria, eu não quero me alongar, vou tentar fazer o mais breve possível, mas queria corrigir que, na verdade, é um pequeno erro de 5 séculos no título da minha conferência, porque não é uma fronteira experimental do século XVI que eu vou tratar, mas sim para o século XXI. Então, um pequeno errinho de 5 séculos. E também eu queria fazer uma pequena correção para não assustar os colegas. O meu livro não é Brasil, uma potência mundial na economia mundo. É uma potência regional, né? Porque poderia ficar um pouco excessivo. Então, eu gostaria de fazer essa ressalva. Mas, e outra coisa que eu gostaria de acrescentar, porque eu acho que tem a ver com o que eu vou falar hoje, é que eu, uma coisa que eu prezo muito em todo o meu trabalho, desde que eu comecei a trabalhar em geografia, é que eu tenho, eu prezo muito o trabalho empírico. Então, o nosso trabalho tem sido muito baseado nas pesquisas de campo, que parece uma coisa tão obsoleta hoje na geografia, mas que, na verdade, para mim, ainda é um elemento importante. Bom, fronteira experimental para o século XXI, eu queria dizer que não só a fantástica e imensa natureza da Amazônia é hoje um desafio à ciência. Também o cenário pós-moderno, me perdoem os que estão na polarização em relação ao termo, o cenário pós-moderno, gerado por um conflitivo, mas fascinante modo com que a modernidade se relaciona com grupos sociais que vivem em tempos diferenciados na Amazônia, desde grupos indígenas pré-colombianos, a atividades quase feudais do extrativismo, a processos da ocupação recente, agrícolas e de grandes projetos minerais, né? Realmente compõe um cenário instigador e que não é tão fácil explicar. Hoje, esse cenário ainda é mais diversificado por um mosaico de projetos alternativos que estão pontuando a região. Em outros trabalhos, eu acho que quero fazer referência, porque eu acho importante para entender esse processo, nós entendemos esses projetos alternativos como novas territorialidades que foram forjadas nas resistências sociais à expropriação contínua da terra, a que eram levadas por um modelo autoritário e predador para a ocupação regional na década de 60 e 70. Novas territorialidades que contaram com apoio decisivo de alianças internacionais. Alianças internacionais motivadas com motivações legítimas e também com motivações geopolíticas. E por quê? No meu entender, essas alianças, essas motivações estão relacionadas ao novo significado que atribuído à natureza em decorrência da revolução científica e da tecnológico e da crise ambiental, né? E em decorrência dessa combinação, a natureza passou a ter novos significados. Por um lado, símbolo da vida, base dos movimentos ambientalistas, com legítima preocupação por resguardar e preservar a natureza. Por outro lado, a natureza também foi entendida e tornou-se um bem escasso e passou a ter um significado de capital natural, não é? De realização atual ou futura. E para muitos autores, um fator, hoje talvez o maior fator limitante da produção, não é? O capital natural. E essa escassez relativa, não é? Também justificava, em termos geopolíticos, a preservação de grandes estoques de natureza. Justificava não, justifica,
não é? Do ponto de vista da geopolítica, preservação de grandes estoques da natureza. Não é por acaso que, em face dessa escassez da natureza, né, haja quase que uma corrida na procura da elaboração de novos materiais, que justamente procuram se independizar da base de recursos naturais. Mas a questão dos novos significados atribuídos à natureza não se esgota nessas posturas, nessa visão de símbolo da vida ou de capital natural. Também a natureza se valoriza extraordinariamente porque nela está codificada a vida. Né? Em outras palavras, a fauna e a flora que compõem a natureza, né, têm em si a informação sobre processos vitais, nos genes, nos embriões, nas células que compõem essa natureza. Ora, é fácil entender o valor estratégico que a Amazônia alcançou nesse processo, né, inclusive marcado por uma polêmica internacional fortíssima, porque ela tem fantásticos estoques de natureza e tem o maior banco genético do planeta. Está localizado na Amazônia. Bom, essa, em meados da... Não sei se eu... Não vou explicar aqui, falar sobre a Amazônia, porque nós não vamos ter tempo, eu suponho que seja do conhecimento de todos. O que se observou é que, em meados dos anos 80, né, por influência das transformações internas na região amazônica e desse contexto internacional novo, né, os intensos conflitos sociais e ambientais que marcaram a década de 70 e o início da década de 80 se transfiguraram em demandas organizadas, projetos alternativos para a região. Né? E a coalescência desses projetos, né, na minha interpretação, configurou dois grandes vetores de transformação regional, que eu denomino de vetor tecno-industrial e vetor tecno-ecológico. O vetor tecno-industrial, aglutina projetos desenvolvimentistas que visam a mobilização de recursos naturais e tem grandes demandas por infraestrutura no sentido de alcançar os mercados do Caribe, do Pacífico e mesmo, quiçá, entrar no Mercosul. São segmentos da elite regional, os principais atores são bancos nacionais, são empresas nacionais e internacionais e segmentos das Forças Armadas interessados na preservação da soberania da região. O vetor tecno-ecológico, pelo contrário, aglutina projetos preservacionistas e conservacionistas. Estou fazendo a distinção. Preservacionistas, principalmente, não apenas, mas principalmente, né, por iniciativas internacionais, de ONGs, de governos, de agências, de igrejas. E projetos conservacionistas, que são projetos que vêm de baixo para cima, a partir das comunidades, né, que são tentando justamente sobreviver ou melhorar suas condições de vida, né? E que são extremamente diversificados. Eles são implementados por populações de origem étnica ou geográfica diferente, em diferentes ecossistemas, têm representações da natureza, motivações e práticas sociais diferenciadas, né? E hoje estão em curso, não, constituindo ainda uma incógnita, não sabemos realmente a viabilidade desses projetos alternativos. O vetor tecnoecológico, portanto, preservacionista e conservacionista, tem tido uma atuação profunda na região e se expressa, inclusive, em novos recortes do território, que são, se nós juntarmos as unidades de conservação, as terras indígenas e mais esses projetos, ocupam mais ou menos 25% a 30% já da área da Amazônia brasileira. E em 1990, o vetor tecnoecológico alcançou um novo patamar. Não é? Foi organizado um projeto ímpar no mundo, que é chamado o Programa Piloto para a Conservação das Florestas Tropicais Brasileiras, mediante uma parceria do governo do Grupo dos Sete,
governo brasileiro, as ONGs e as ONGs, a União Europeia e gerido pelo Banco Mundial. E esse programa tem objetivos explícitos: proteção da biodiversidade e contenção do desmatamento e fortalecimento das organizações não governamentais, entendidas como mediadoras vitais para implementar os projetos e para zelar pelo curso do financiamento. E acho que essa interpretação de dois vetores que eu estou colocando, porque achei importante para compreender o que eu quero dizer daqui a pouco, é pertinente, porque em 1996, os dois vetores, o técnico-industrial e o técnico-ecológico, se fortaleceram na região. Por um lado, o governo brasileiro lançou um plano chamado Brasil em Ação, em que ele estabelece recursos para eixos de circulação no país e que afeta, inclusive, a Amazônia. Então, inclusive, na Amazônia. São verdadeiros corredores de desenvolvimento que estão, então, sendo, agora, vão receber recursos do governo federal. E o vetor tecnoecológico, por sua vez, está lançando agora, feito em 96, mas está lançando agora, um projeto fantástico que se chama Corredores Biológicos, que são imensas regiões de preservação, visando a preservação. Então, os dois vetores realmente alcançaram uma nova escala na região. É nesse contexto que eu queria situar a minha fala de hoje. Não estou querendo mais entrar só na questão da geopolítica ou do fator ecológico, da dimensão ecológica como um elemento da geopolítica contemporânea, mas eu quero aprofundar um pouco isso no sentido de entender melhor o significado do banco genético e do próprio papel da ciência e tecnologia contemporânea. Quero recortar, é uma pretensão, não é? Uma outra dimensão desse processo, me aproximando muito ainda, preliminarmente, da logística que está suportando a ciência contemporânea. No caso, logística, estou entendendo como rede de relações, aqui nesse trabalho, sustenta a ciência contemporânea, particularmente no campo que eu estou tratando, da biogenética e da biotecnologia, ou seja, no campo da ciência da vida, que é um dos campos mais onde se faz uma investigação mais intensa no mundo contemporâneo. O mapeamento da vida é hoje uma questão central na ciência, né? Haja visto o projeto Genoma Humano, que é considerado o maior projeto científico global em curso hoje no planeta, né? Bom, então o que eu quero dizer é que é impossível, acho eu, estou assumindo aqui para discussão, né? Entender os projetos alternativos da Amazônia, né, indissociados do avanço nessa área do conhecimento, ou seja, do avanço da pesquisa sobre a vida, na medida em que realmente ali está concentrada uma, como eu falei, informação sobre a vida codificada nas multiplíssimas espécies vegetais e animais, muitas delas ainda não conhecidas. Mas que nexos nós poderíamos estabelecer entre os macaquinhos, os clones dos macaquinhos que foram agora produzidos, e da ovelha Dolly, e os projetos amazônicos? Eu entendo que nós estamos vivendo uma época de experimentação, de forte experimentação na ciência. A ciência experimental sempre andou junto com a conceituação e a teorização, mas acredito que nesse momento ela está tendo uma intensidade, uma efervescência muito maior. E essa experimentação se faz tanto com técnicas sofisticadas nos laboratórios avançados dos países centrais, como, que é chamada experimentação ex situ, fora do lugar, como também se faz in situ, experimentações no próprio coração da floresta amazônica, onde estão localizadas as matrizes genéticas. Muitas matrizes, inclusive, que não são passíveis de serem reproduzidas e tratadas fora do lugar onde estão. Bom,
Quero dizer que as práticas sociais, tradicionais e novas, em curso na Amazônia, são condição dessa pesquisa in situ. Por quê? Porque o saber local das populações adquirido por dezenas de anos, às vezes séculos, é um conhecimento fundamental para essa pesquisa, no sentido do conhecimento dos ecossistemas, das espécies e de como lidar com essas espécies e ecossistemas. Por outro lado, essas populações, os grupos sociais, eles tornam a informação que está codificada na natureza disponível e agilizam, tornam mais rápida o acesso a essa informação. Facilitam também o acesso às matrizes genéticas e, além do mais, tornam-se fiscais, protetores da biodiversidade. Bom, acho então que esses experimentos, essas experiências em curso na Amazônia são parte dessa longa cadeia da logística da pesquisa experimental sobre a vida. Não significa que os grupos sociais tenham consciência plena ou até alguma desse papel que estão desempenhando. E não significa tampouco que essas territorialidades que estão sendo construídas se resumam a experimentos. Muito pelo contrário. Muitas iniciativas partindo de uma base social e esses projetos alternativos, a investigação científica se acoplou a um processo de luta, de resistência, de melhoria de condições de vida, em que a questão da terra tinha um papel central, e a investigação científica se acoplou a experiências iniciadas pelos grupos sociais. Outras iniciativas, outros projetos alternativos, pelo contrário, são iniciativa direta da ciência, dos cientistas. Estão, e ele, então, vem, digamos, de cima para baixo, se nós pudermos dizer assim, e passam a incorporar a base social. E o papel dessas práticas sociais não se esgota no sentido de fornecer conhecimentos e informação, né? Essas práticas sociais representam estratégias de apropriação e uso do território, novas estratégias de apropriação e uso do território, que, na verdade, correspondem a novas metodologias no relacionamento com a natureza. E contribuem, assim, inclusive para gerar conceitos sobre questões que ainda não estão claramente, e temas e problemas que não estão ainda claramente conceituados. Vou dar exemplos. Por exemplo, capital natural. Está se definindo capital natural, mas os economistas não conseguiram ainda mensurar esse capital natural. Biodiversidade é uma palavra surgida em 1987, né? E já é objeto de uma convenção na Cúpula da Terra Internacional, sem que haja um consenso e uma definição clara do que seja biodiversidade. A gente entende que é a diversidade da vida, mas não tem um consenso e uma clareza de definição. E desenvolvimento sustentável, que a biodiversidade está no cerne do desenvolvimento sustentável, que tem, sei lá, 500 definições, né? E é bandeira de múltiplos interesses e tampouco está plenamente definido. Então, o que está ocorrendo também é que são expressões que estão entrando no debate público e na ação política antes de serem claramente conceituadas. São problemas globais em curso de constituição e de investigação e a prática social vem contribuindo para conceituar. Essa imbricação complexa de práticas científicas e práticas sociais tem, portanto, múltiplos resultados, não apenas o resultado da ciência. E é nesse sentido que eu estou entendendo a Amazônia como uma fronteira experimental. Em outros trabalhos, definimos fronteira como espaços não plenamente estruturados, potencialmente geradores de realidades novas. Acho que a definição continua válida.
Eu não quero dizer que não exista anarquia na Amazônia, desordem, muita. Eu estou apenas recortando um traço, né? Um novo traço da fronteira. Quer dizer, o traço da experimentação, no meu entender, é parte, né, da potencialidade de gerar realidades novas na fronteira. E não é nem tão novo assim. Aí até a conferência podia se chamar no século XVI, porque no século, em certos momentos da história, o traço da experimentação, né, essa dimensão da experimentação aparece com maior força. Desde o século XVI, por exemplo, dos descobrimentos, extremamente importantes, como no século XIX, os naturalistas que viajaram pela Amazônia trouxeram uma contribuição enorme de classificações de espécies e mesmo de grupos sociais, como a experiência fracassada de Fordlândia, na década de 30, se não me engano, que justamente visava a produção de clones da borracha. Então, isso não é absolutamente um fato novo, né? Realmente, esse traço da experimentação é um traço inerente à fronteira, no meu entender. Então, é uma fronteira ímpar, né, onde se faz o avanço do conhecimento científico, né, e também o avanço em formas de uso sustentável da biodiversidade. Elas vão juntas, né, e de, inclusive de um novo padrão que se desenha para o século XXI. Deixa eu ver as horinhas. O que eu gostaria de dar alguns exemplos, realmente para ilustrar o que eu estou colocando, né? Do ponto de vista das experiências a partir da base social, são, na verdade, experiências em que a prática social precedeu a experiência científica, né? Um dos maiores exemplos, são muitos, mas eu vou pegar um, porque senão não vamos ter tempo. Um dos maiores exemplos é o das reservas extrativistas. Não sei se os senhores conhecem, mas talvez sim, porque foi uma luta dos seringueiros, não é? Do Acre, do estado do Acre, justamente onde estão localizadas grandes reservas de seringais nativos de alta qualidade. E foi uma luta dos seringueiros contra a expansão dos fazendeiros de gado sobre a floresta e também contra os projetos de colonização do Instituto Nacional de Reforma Agrária, do governo, que queria efetuar a colonização na Amazônia a partir de uma divisão territorial em lotes geométricos, né? Essa luta dos seringueiros foi liderada pelo Chico Mendes, que foi assassinado, inclusive, nesse processo, e tem uma estratégia territorial muito original, né? A iniciar pelo famoso empate, em que a população seringueiros com suas famílias faziam a ocupação pacífica das áreas ameaçadas de derrubada, né, para evitar ocupação pacífica, adultos e crianças, para evitar que elas fossem derrubadas. Um outro elemento central desse projeto, dessa experiência social, é uma forma original também de posse da terra, né? Os seringueiros lutaram pelo uso coletivo da terra e através do que se chama concessão do direito real de uso, em que o governo brasileiro transfere para os seringueiros, concede a eles o uso fruto da terra. Eles não são proprietários, é o uso fruto temporário da terra, que é onde se faz o extrativismo florestal em conjunto. Então, isso foi importante. E conseguiram, tiveram essa vitória, inclusive extinguindo os projetos de colonização. Múltiplos atores participaram desse processo. Eu vou citar, em vários momentos tiveram pesos diferentes. A Igreja Católica teve um papel fundamental na década de 60, organizando a população em comunidades de base. Na década de 70, fim da década de 70, foram os sindicatos de trabalhadores rurais que apoiaram decisivamente os seringueiros. E em meados da década de 80, novos parceiros vieram, cientistas, intelectuais, ONGs, agências,
né, que introduziram na luta dos seringueiros, que era uma luta essencialmente pela defesa do extrativismo e de acesso à terra, introduziram um segundo objetivo explicitamente, a defesa do meio ambiente e a proteção da biodiversidade. E ao introduzir essa defesa do meio ambiente e a proteção da biodiversidade, né, também os seringueiros passaram a ter uma segunda função, de sentinelas contra a destruição da Amazônia. É preciso dizer que esse aporte, essa nova parceria, essa aliança, foi fundamental na luta dos seringueiros, foi decisiva na sua luta. Levou a questão à mídia internacional, sofisticou a base conceitual de todo esse processo de luta, né? E a ponto de que, em 1989 e 90, o conceito de reserva extrativista foi gerado, um conceito novo de reserva extrativista, incorporado por lei, estabelecido por legislação, né? E que significa espaços territoriais destinados à exploração autossustentável e conservacionista dos recursos naturais por populações extrativistas. Quer dizer, houve uma vitória da luta e uma vitória de um conceito também novo. E essa, as reservas extrativistas constituíram, na verdade, para muita gente, e é verdade que foram geradas no meio da luta pela reforma agrária no país, um modelo de reforma agrária para os grupos extrativistas. Essa tem um modelo de gestão interessante, de cogestão, em que o Estado entra também, porque ele é responsável pelas RESEX, ou a abreviatura de reserva de RESEX, com associações de moradores e grupos de famílias, mas tem um peso enorme nessa cogestão, o Conselho Nacional de Seringueiros, que foi criado em 85 e que é realmente a força por trás das reservas extrativistas. Ora, em 1994 foram criadas 9 reservas extrativistas, sendo 8 na Amazônia. Então, realmente é um modelo, né, de uso conservacionista da floresta, sem dúvida alguma, um novo modelo. Só para dizer aos senhores, as reservas extrativistas têm convênios hoje com a Fundação MacArthur, com a WWF, com Health Unlimited, com o BID, com o IDRC do Canadá, o Miserior, Oxfam, Fundação Adenauer, embaixadas da Suíça e da Áustria, entre outros parceiros que sustentam esse processo de consolidação das reservas extrativistas. Se é um modelo novo e é um modelo que tem um papel muito grande na conservação da biodiversidade, porque é baseado no extrativismo e praticamente não há intervenção humana na floresta, é pequeníssima. Então, é muito bem sucedido sob esse ângulo da proteção da biodiversidade. Do ponto de vista social, ele é muito debatido, né? Já se reconhece que somente 20% da Amazônia teria condições para a implantação de reservas, e é um tipo de espaço-tempo muito especial, comandado pelo ritmo da natureza, e muita gente combate o tradicionalismo que não foi rompido, revelando e demonstrando que o extrativismo não tem condições de melhorar as condições de vida da população. Bom, mas não quero entrar nessa avaliação, eu quero passar para outros exemplos que são exatamente exemplos que, pelo contrário, como eu disse, são experiências que se desenvolveram por iniciativa direta da ciência, ou com objetivo central, científico central, e que eu chamo de paraísos experimentais da Amazônia, à semelhança dos paraísos fiscais que existem em outras áreas. O objetivo central é a proteção da biodiversidade e a informação sobre a biodiversidade. Nesse caso, a população e o próprio Estado têm uma posição subalterna, eles são condição do experimento. São paraísos experimentais implementados principalmente com apoio internacional. Um projeto incrível que vem se desenvolvendo na Amazônia e faz a investigação da várzea amazônica é o projeto Mamirauá, né? Ele está implantado no coração da Amazônia Ocidental, numa das áreas mais preservadas da Amazônia e de extraordinária riqueza hidrológica. Lagos, canais,
ilhas e terras que durante 8 meses do ano permanecem alagadas, porque são áreas de várzea. É o domínio anfíbio. E justamente a importância biológica dessa área vem das espécies que estão adaptadas à oscilação das águas. Nesse conjunto incrível do paraíso aquático, que realmente parece, né, destaca-se um lago Mamirauá, que em língua indígena, Mamirauá significa mama de peixe-boi, muito expressivamente. Né? E segundo um grande pesquisador brasileiro, Márcio Aires, aí reside a maior floresta inundada do mundo. Ora, o objetivo central desse projeto é a pesquisa da fauna. E sabe qual, particularmente? A dos macacos. E dentre os macacos, a do uacari branco, que são considerados uma espécie rara em extinção. Além do peixe-boi, do jacaré-açu e outras espécies. Bom, a estratégia utilizada nesse projeto, uma estratégia territorial, é a criação de uma unidade de conservação. Existe unidade de conservação de vários tipos. No caso aqui, uma estação ecológica. Né? Uma unidade de conservação é um grande recorte territorial que prevê, que faz a preservação de ecossistemas considerados relevantes, faz amostras importantes, pretende preservar amostras importantes. E existe também uma estratégia institucional. Foi criada uma organização não governamental, a Sociedade Civil Mamirauá, para flexibilizar a participação de cientistas e financiadores externos e também para facilitar a relação com a sociedade local, com os habitantes locais, eu diria. Né? E essa sociedade é que faz a gestão do projeto da unidade de conservação, que foi criada em 1990. Os atores são múltiplos cientistas, instituições nacionais, do Conselho Nacional de Pesquisas, principalmente das instituições amazônicas de pesquisa, do Museu Geld e do INPA, fizeram o trabalho inicial de descoberta da área e de a própria proposta de criação da unidade de conservação, né? E outras instituições apoiam, dão a base legal e funcional do projeto. E os cientistas, ONGs e agências internacionais dão o sustento financeiro e técnico maior do projeto, participando do seu planejamento, do seu acompanhamento. É a Wildlife Conservation Society, Overseas Development Agency or Administration da Inglaterra e a World Wild Foundation. Também a Igreja Católica tem um papel importantíssimo na área, no sentido da organização das comunidades, e aí tem um papel ainda maior, além de organizar as comunidades de base. Ela está ajudando a sistematizar o saber local, inclusive uma classificação de lagos que foi feita pelos próprios habitantes locais e que está sendo, inclusive, absorvida pelo projeto científico. E os habitantes locais, que em número de 4.600 e que foram seccionados pela criação da unidade de conservação, uns situados fora, outros dentro da estação, e que, como eu já falei, são importantes no sentido dos conhecimentos, do acesso à informação e como fiscais da reserva. Então, criou-se um novo território de 11.240 km², né? A pesquisa avança enormemente com banco de dados, mapeamento dos 500 lagos que existem na região, né? E a tal ponto essa experiência vem avançando que, incorporando inclusive os habitantes locais, que estão propondo um novo conceito para essa área, porque o conceito de estação ecológica não é mais suficiente, não cabe. Então, agora querem criar uma reserva de desenvolvimento sustentável de Mamirauá. Bom, isso não se faz sem conflitos. Conflitos, por exemplo, entre as comunidades que estão dentro da reserva e as comunidades que estão fora. Conflitos também de fechamento da informação, muito grande. E muitos dos dados que nós obtivemos, graças a um trabalho de dissertação de mestrado
de um orientando meu, Vicente Pinto, que conseguiu obter muitos dados sobre a região. Mas uma nova escala de atuação está sendo gerada a partir da experiência de Mamiral. Há menos de 10 anos, essa experiência já deu filhote. Não é? E não é um filhote, é um filhão. Porque são, como eu falei, os corredores biológicos, uma proposta preservacionista de uma escala e de uma mobilização de atores inédita no país. Os chamados corredores biológicos ou biorregiões. Né? O objetivo principal é a conservação in situ, o objetivo principal é explícito no projeto, in situ da biodiversidade das florestas, através da integração de múltiplas unidades de conservação, terras indígenas, inclusive de unidades de conservação privadas, ou seja, reservas de naturezas que estejam em propriedades privadas. Com isso, se pretende chegar à conservação de 80% da biodiversidade no Brasil, entendendo Mata Atlântica e Amazônia, né? Através de 7 grandes corredores, 5 na Amazônia e 2 na Mata Atlântica. A estratégia desse projeto é criar um novo paradigma no planejamento em conservação. Né? Chegou-se à conclusão que a proteção, a preservação de amostras de ambiente em unidades de conservação isoladas, ela é insuficiente. Né? Então, a ideia agora é criar um novo paradigma integrando esse mosaico de unidades de conservação, né? E argumentos científicos justificam solidamente essa proposta, mostrando que há necessidade de grandes extensões para a conservação da espécie e a necessidade de variedade. E, enfim, não posso entrar nesses detalhes, nem devo, né? E o que está se pretendendo, então, é substituir a ação em áreas únicas por ação sobre estruturas em rede, agregando as ilhas de conservação, suas zonas tampão e outras áreas sob graus variados de utilização humana. Existe aí também, não explicitamente, mas é possível observar, uma preocupação em reduzir os custos, né, de uma proteção dispersa, pulverizada, e a concentração dos investimentos em áreas conectadas. A ideia é implementar uma parceria gigantesca com todos os atores possíveis, a nível local, regional, estadual, federal, internacional, ONGs, e a questão da gestão ou do controle de como será feito esse projeto é o calcanhar de Aquiles, ainda estando em debate, não estando definido. Então, nós estamos observando também aí a criação de um novo conceito e de um novo paradigma mesmo no planejamento e conservação, né, associado a um novo recorte territorial imenso e uma forma inédita de apropriação e uso do espaço. Trata-se de uma proposta ainda extremamente biocêntrica, né? A população humana é reconhecida como essencial para qualquer iniciativa de proteção, mas, na verdade, é como se ela fosse necessária, uma condição necessária. A preocupação é biológica mesmo, né? E essa concepção em rede também não está bem caracterizada e teríamos, então, um risco de ter, a mesma ilha de conservação, agora numa escala gigantesca. Quero finalizar, antes de chegar a conclusões, que há também uma dimensão experimental nas políticas governamentais. Né? O governo brasileiro está tentando retomar o crescimento econômico e o controle de todas essas experiências na Amazônia e reconhece que essa retomada tem que ser feita em novas bases, né? No sentido de conciliar os conflitos internos e as pressões externas, no sentido de incorporação da variável ambiental no processo de crescimento econômico, e reconhece também que essa mudança requer o conhecimento científico e tecnológico. Eu não vou poder entrar em detalhes, mas eu quero dizer apenas que houve a criação de um Ministério do Meio Ambiente dos Recursos Hídricos da Amazônia Legal, com uma Secretaria da Amazônia Legal, que é
coordenada, dirigida por um cientista, um geofísico, quer dizer, não por um político, é isso que eu quero dizer. Né? E está havendo também uma coisa interessante na Amazônia, que são muitos secretários de meio ambiente e do planejamento com formação no exterior, de doutorado, quer dizer, uma mudança no conteúdo mesmo dos políticos regionais, e também consultores, universidades, na elaboração dessa política. Então, eu ressaltaria dois elementos importantes. Primeiro foi a concepção de uma nova política para a Amazônia, política integrada, pautada em princípios do desenvolvimento sustentável. Inclusive, tem um conceito de desenvolvimento sustentável. Né? E o segundo elemento que eu acho importante é a elaboração de uma metodologia para o zoneamento ecológico-econômico, que é um instrumento primordial previsto para a gestão ambiental na Amazônia. E que, na verdade, ele é mais do que isso, ele é um instrumento técnico de conhecimento e informação sobre o território e um instrumento político, não é? Que tenta incorporar propostas dos agentes sociais, ou que, pelo menos, tenta estabelecer a negociação entre os atores sociais. Então, essa metodologia foi estabelecida e hoje realmente está sendo testada em vários lugares da Amazônia. Essa metodologia, ajustada, evidentemente, no sentido de ver a sua viabilidade. O que eu quero dizer é que foi vencido um certo patamar no sentido técnico de poder estabelecer essa metodologia, mas que o grande desafio, evidentemente, continua sendo o desafio político. Bom, vou encerrar, para não cansar mais os senhores, no dia de hoje, né? Eu quero dizer que, no meu entender, realmente, essas experiências in situ, né, são indissolúveis, estão associadas às experiências ex situ nos laboratórios externos e que realmente não foram mapeados ainda. E eu acho que elas ainda são importantes para esses laboratórios. Por que eu estou falando ainda? Porque toda tentativa é realmente de fazer uma reprodução artificial, uma produção artificial da vida, né? Então, não sei como vai evoluir isso. E essa experimentação in situ não é uma coisa... É bastante complexa e tem produtos complexos, resultados complexos. Além do conhecimento, da informação sobre a vida e acesso aos genes, estão sendo desenvolvidas metodologias e conceitos novos para a proteção e uso da biodiversidade, de verdade. Né? As práticas sociais reduzem o custo da proteção das florestas e da biodiversidade. E, ao mesmo tempo, evidentemente, estão sendo produzidos novos espaços, novos territórios, e que são, digamos assim, experiências de caminhos diferenciados para um desenvolvimento sustentável. A grande mediação entre os dois extremos dessa experimentação é feita pelas ONGs, por igrejas, não é? Por agências governamentais e por esse grande programa piloto, PPG7, que é o apelido dele, como eu me referi, que dão suporte financeiro e técnico e que tem um papel muito grande no acompanhamento e controle dos projetos. O Brasil, o Estado brasileiro, no lato senso, entra dando um suporte legal e funcional, mas tem um substrato muito importante, né? Os cientistas nacionais, que têm um papel de pioneiro, né? E depois participam também dos projetos, e um processo histórico de uma experiência acumulada no Brasil. Todas as lições boas e ruins, fracassos e perversidades ou bons resultados que tivemos em séculos de colonização no trópico úmido. Nós temos uma experiência acumulada sobre o trópico úmido. Nós temos também a ação, né, de processos de organização social extremamente importantes, como eu citei o da Igreja Católica, organizando as comunidades de base nos mais longínquos pedaços do território brasileiro, como também da própria Instituto de Reforma Agrária, com seus projetos de colonização, que foi também uma experiência, né, que gerou outros experimentos que eu não pude me referir aqui, como o papel dos sindicatos, extremamente importante. Então, isso é um substrato que cria
um meio ambiente não só físico, né, mas um meio ambiente cultural e socioeconômico e político fundamental para essas experiências. A avaliação desses experimentos é complexa e não está ainda muito clara. É preciso lembrar que há aspectos positivos nessas parcerias, que é basicamente o apoio que deram às grandes conquistas sociais, né? Quer dizer, tiveram um papel fundamental nesses projetos alternativos de grupos sociais na fronteira, sem dúvida alguma. E estão também pressionando no sentido de uma mudança para um padrão de desenvolvimento sustentável, no sentido de respeito à natureza, né? Bom, no entanto, nós já podemos apontar a formação de conflitos num outro patamar. Conflitos ao nível dos grupos sociais locais. Termos de troca negativos. As populações não recebem benefício algum, né, pelos usos e ganhos comerciais, inclusive, obtidos a partir de informações e conhecimentos por eles disponibilizados, muitas vezes ingenuamente. E eu não estou falando isso só da minha interpretação, essa questão está em debate em fóruns internacionais, é reconhecida. Apenas não temos instrumentos de defesa das comunidades. Um outro risco, aí sou eu que estou colocando, é um certo risco de neutralização da luta política, no sentido da ecologização da luta política. Quer dizer, na medida em que o argumento da proteção da biodiversidade ambiental foi introduzido, né, houve também, como eu falei, a população passou a ser vista como guardiã e sentinela da destruição da floresta, e houve, é possível dizer, um certo arrefecimento até da força, por exemplo, do Conselho Nacional de Seringueiros na Amazônia hoje. Não sei se está ligado com isso, mas eu acho que há também esse risco de arrefecer, de neutralizar. Há também um desconhecido, não se conhece, não se sabe, o impacto que as novas normas das práticas científicas estão causando sobre a cultura, estão tendo sobre a cultura desses habitantes que vivem na região há dezenas e há centenas de anos. E isso nós temos conhecimento de efeitos muito negativos na Mata Atlântica, né, reação muito grande por parte da população, mas não sei ainda no caso da Amazônia, mas é uma coisa a ser pensada também, um impacto cultural. Ao nível regional, há o risco da formação de novos enclaves na região. Uma das grandes críticas que se fez a todo o processo, o modelo de ocupação na década de 60 e 70, era a formação dos grandes projetos minerais, que constituíam enclaves na região, sim, propagação dos efeitos do desenvolvimento. Bom, essas grandes ilhas e corredores de conservação são extremamente fechados, né? Elas não estão tendo repercussões, estão, pelo contrário, gerando conflitos, às vezes, com populações que estão situadas em volta. Tem-se o medo de criar ilhas de bem-estar, né, em face ao restante da população. Então, nós estaríamos, talvez, é lícito perguntar, estaríamos diante de uma nova versão ecológica do grande projeto na Amazônia, né? E, finalmente, ao nível geopolítico maior, não é? A grande questão que fica é o do controle da informação, não é? Que é obtida e produzida externamente e não é absolutamente difundida pela sociedade brasileira, muito menos pela sociedade regional. É quase que um paradoxo se observar que a questão da biodiversidade mesmo e a questão das patentes, por exemplo, é um tema que não é discutido regionalmente. Ele é discutido em outros fóruns internacionais. E aí a gente poderia colocar se seriam novas formas de um neocolonialismo via a experiência científica que estaria se implementando e ressalta um indicador para o papel do Estado, né? Que ele realmente, eu acho que é uma das indicações do que o Estado, o controle da informação que está sendo obtida nesses experimentos na Amazônia e que já tenho notícias que ele está
tentando institucionalizar um pouco esse processo através de um novo projeto. Obrigada, espero que não tenha tomado muito tempo. E é isso aí.